Sejam bem-vindos ao canal NB. Meu nome é Gabriel Pugliani e agora você vai saber o que aconteceu na história hoje no rock. Alguns fatos que aconteceram no dia 21 de fevereiro. Em 1951, nasce Vince Elnick, do Grateful Dead. Em 62, nasce Mark Arm, do Mudhoney. Em 75, David Bowie lança o álbum Young Americans, na Inglaterra. Em 78, The Police filma um comercial de gomas de mascar para a TV. Em 1986, é lançado nos Estados Unidos o Live in New York City, de John Lennon. E em 2004, Timo Tolkien se banha em sangue em nome de Cristo. É isso, não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo. E assine o canal para ver o que acontecerá, o que aconteceu amanhã. Não, espera. Assina o canal para ver o vídeo de amanhã. Até!